Mestre da Ciência. Meu Deus, é só troca de arma em jogo, mano. Eita, o cara já passou, hein? Sabia, filho. Fire in the hole. Bomb on site A. Bombs on the ground here. Bomb is missed. Mission success. Flash bomb. A site. Double kill. Fire in the hole. Flash bomb. Fire in the hole. Double kill. Caiu do nada, foi pra ficar 60 FPS aí. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Fala, cara, fala. Ai, mano, eu tô sozinho, cara. Quê? Ué, cara, eu achei que... Oh, meu Deus, eu achei que a sala tinha só bugado, mas tinha iniciado, porque o Leão tava falando, ah, meu time isso, meu time aquilo. Ele tá jogando no mito, cara. Aí, tá... Aí, na moral, Leão, você fez... Não, na moral, Leão, foda-se, eu não vou jogar com vocês não, cara. Foda-se. Vai, acabou aqui. Não, vai... Você fez eu sair da conta lá pra jogar com vocês e você tá jogando aí no mito, seu... Filho do mamãe! Não, eu não vou jogar com vocês, não. Não. O cara tava reclamando que eu tava jogando solo no mito. Aí ele vem, vamos jogar com ele. Eu vou te arrumar quatro. Aí eu vou, fico 20 minutos olhando pra tela do lobby, esperando. Aí eu jogo com os bonitos. O que que o Leon faz? Tá jogando mito sozinho. E foda-se. Ah, mano, na moral, mano. Bombear! A site!
A zero, mano, na caixa, lacrada. Já vou, cara, aqui, cara, já caí, já caí pra linda já. É, 1660 super? 1660. Mas fala aí pra mim, eu não tô logado ainda não, é isso? Cadê? Tá não olhando, é porque colocou mito. Danilo, Blacklist venceu. Era pra mim tá lá jogando no mito, em paz. Mas aí, um ser humaninho com o nome de Leon. Não, isso não é nick no jogo. O nome dele, o CPF, o RG dele realmente é Leon. É Leon. Ele se chama Leon. Ele só não tem uma Ashley, mas é Leon. Ele veio e falou: vamos ajudar os amiguinhos do TS sair do lenda e por mito. Falei, tudo bem. Nisso, eu fiquei 20 minutos com a live parada no lobby. 20 fucking minutos, beleza. Jogamos uma partida. Aí na segunda eles falaram, pãozinho, o jogo bugou, né? O que, que eu fiz? Fechei, abri o jogo. Porque na minha cabeça, o jogo já tinha startado. Por quê? Porque o Leon tava lá. Nossa, meu time é bom, nossa, não sei o quê. Falei, pô, a rank já começou. E adivinha, o Leon estava jogando sozinho no mito. E ele fez eu sair do mito porque eu estava jogando sozinho no mito. Ele se incomodou comigo jogando sozinho no mito, mas ele pode. Ah, ele achou ruim de eu falar que vou sair, que não vou jogar com eles mais aqui no lenda. E agora tá enchendo o saco no meu poke. É por isso que o título tá aí mito, mas eu tô aqui no lenda. Por causa dele. Bomba on site B. Lopes. Quer dizer, pode jogar alguns jogos, porque o que vai te limitar é a sua placa de vídeo. Será que vira essa configuração? Vira, mané. Cara, que só config aí dá pra você jogar os jogos atuais. Leôncio do pica-pau? Por isso que eu chamei de Leôncio, mané. Fogo no buraco! Só se for pra mim, sei lá, upar de um elo pro outro já, tá ligado? Não, tipo, upar dois rank pra cima essas coisas. Cara, X79 hoje em dia, velho, não sei, velho. É, tipo, compensa muito mais você comprar um X99, não manja? E nem precisa ser kit, montar peça por peça mesmo. Tipo, eu montei um peça por peça. Como que morre pra cidadã negra? Caralho, o nome do cara é Cidadão Negro. O clã dele é Cidade de Negro. Acabou aqui, cara. Acabou aqui. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Qual é melhor, copy 12 balas ou USP 12 balas com macro? Copy. Ué, fizeram tudo isso numa rushar? Entendi, velho. Os caras têm o time, né? Os caras têm o time. Ai, tá fundo aqui, tá fundo. Ah, foda-se, velho. Eu não vou passar call, não, vai. Cara, toda hora que eu desmuto, o Vitinho tá reclamando, cara. Não dá pra me ouvir, vai se fuder. É, planta essa merda aí. Ah, vou plantar, não. Pô, toda vez que eu vou passar cal, o cara tá gritando, tá dando rage, cara. Impossível. Toda hora o cara tá dando rage, cara. O cara mata da rage, o cara morre da rage. Pô, o time salva o cara da rage. A gente ganha um round da rage. Nossa, mano. O cara da rage no lobby, da rage antes de iniciar, da rage entrando na conta, da rage pra tudo. A missão foi um sucesso. Fogo no buraco. O microfone é esse no canto direito, é o Shadowplay, mano. É do programa da NVIDIA. Bang! Granada de fumaça! A missão foi um sucesso! Cuidado com o flash!
O cara tá lagado, velho. Fogo no buraco! Provou. Legal, provou. Falhamos. O que, que tu vai conseguir jogar em live quando tiver com PC? Cara, vai dar pra jogar CS, Valorant, GTA. Esse jogo aí. Headshot. Flash, o inimigo tá aqui. Preparem-se. Vencemos. Negativo. Cuidado.